melhor para o Cássio, tá ali com a 7, cruzamento para dentro da área, passou para todo mundo, lá vem o Criciúma, gol! É do Criciúma, primeira chegada do Tigre. Tá ali o jogador, né, bem posicionado dentro da área, numa falha da defesa do Marcílio, não conseguiu afastar bem, né, um banho de água fria, né, nos primeiros minutos contra o Marcílio Dias, o camisa 10, 10, Lira, tá aí então o replay pra você confirmar junto com a gente, ó, uma bola mal desviada pela zaga do Marcílio, bateu cabeça o Alan Bahia e o Dudu. Encontrar esses espaços aí pra vencer esse ferrolho da equipe carvoeira. Exatamente. Lembrando, né, você que... Lá vem o Criciúma novamente, depois eu lembro a informação. Criciúma pelo lado esquerdo agora novamente, vai tentando o ataque, a bola longa ali por ali. Cruzou pra dentro da área, ninguém na cobertura novamente. Gol do Criciúma. Novamente uma jogada muito parecida do que foi o primeiro lance aos 3 minutos. Agora aos 22, quase 20 minutos após o primeiro gol, o Criciúma faz o segundo. E tava ali, né, o replay você vai conferir. Criciúma vem ali nas costas do Alan Bahia, ninguém fazendo a cobertura, cruza pra trás, novamente o camisa 8, o Thiaguinho, né, antes era o camisa 10, Lira, agora o camisa 8, o Thiaguinho, ninguém, gol muito parecido com o que foi o primeiro, passa mal a zaga do Criciúma, o Emerson tá por ali, colocou no Guilherme Pombo, sofreu a falta, o juiz deu a vantagem, não passou pelo Davi Pedrinho, golaço! Se tivesse 10, Cauã, o Pedrinho, numa linda finalização de perna direita, não quis saber se tem um bom goleiro, ele pegou um pombo sem asa e mandou no fundo das redes para descontar pro Marcílio Dias. Oportunidade boa pro marinheiro aí. Se tudo der certo, a gente empata esse jogo agora. Quem sabe agora na bola parada. Tá ali o Dudu, camisa 2, pra colocar essa bola lá na muvuca. Tá se preparando todo mundo do Marcílio, já acionado o Dudu. Vai vir ele com a perna direita. Lançou a bola pra dentro da área. Jogada ali por baixo. Vai sobrar a bola no Cauê. Golaço! Você tem o Pedrinho no primeiro tempo, você tem o Cauê no segundo, o tirambaço de perna direita, o Cauê surpreende o goleiro novamente, Cauê, não deu pra você goleiro, 2-2, Cauê, coloca o seu nome na história do Marcílio Dias, empatando o jogo na semifinal do Campeonato Catarinense Sub-20.